faz um estrago medonho. Fogo neles! É assim inimigos. Que se faz. Cuidado inimigos com a mira, velho. Inimigos pra caralho! Vai com tudo! É assim que se faz. Vai com tudo! Pra cima, vai, vai, vai! Arma antiaérea à frente! RPG! Encurralaram a gente! Bel, manda uma fumaça! Não é pra soar! Eliminou uma antiaérea. Você sabe que isso não é o suficiente. Não posso arriscar um ataque antecipado. A gente só tem uma chance. Você não acha que... Ah, merda, eu
odeio esses caras. Vamos derrubar eles rápido. Joga Pix! É a Chimeras W! Até a Europa inteira virar nuclear. Aperta o passo! A energia dela está voltando! Adler, tá vendo isso? Woods, a gente está quase sem tempo! Vou falar pro Hudson lançar! Isso é uma aposta alta se aquela arma não for eliminada. Isso! Hudson, começa o bombardeio! Entendido! Tira a tua equipe daí, Adler! Os bombardeiros não vão ter chance se a gente não limpar aquela última antiaérea! Melhor apertar o passo! Destrói-me-nha! Nada per esercizia! Munge la conta, mas... Mel, pega aquela ML! Vai ter que flanquear aquela ML. Aquela ML está bem protegida. A gente vai ter que flanquear. Ordens confirmadas. Bombardeio iminente. Meu, os bombardeiros vão chegar logo. Coordenadas confirmadas. Um minuto pro bombardeio. As torres de rádio ainda estão ativando. A gente tem uma chance. Granada para lá! Nada per esercizia. Mas tudo que ataque. Todas as unidades, vamos abrir fogo. Evacuar aliados da área. Repito, evacuar aliados da área. Coordenadas confirmadas. Um minuto pro bombardeio. Coordenadas confirmadas. Um minuto pro bombardeio. As torres de rádio ainda estão ativando. A gente tem uma chance. Vamos abrir fogo. Evacuar aliados da área. Evacuar aliados da área. Coordenadas confirmadas. Um minuto pro bombardeio. As torres de rádio ainda estão ativando. A gente tem uma chance. Mira.
todas as unidades. Vamos abrir fogo. Evacuar aliados da área. Repito, evacuar aliados da área. Lucho! Go! Agora! Conseguiram, senhor presidente. Eles pararam as bombas. Graças a Deus. E a CIA? Pegaram Perseus? Não, senhor. O paradeiro dele é desconhecido. E a reação russa? Nada ainda. Estamos vendo sinais de confusão. É possível que tudo tenha sido uma operação clandestina. O Perseus pode não ter seguido ordens de Moscou. É, essa eu quero ver. Talvez tenhamos alguma coisa em comum, afinal. A gente parou ele. As torres já eram. Qual é a situação aí embaixo? Responda! Puts, já achou eles? Por aqui! Me ajuda aqui! Toca aqui, Bel. A gente conseguiu. Essa é uma mensagem pro Perseus. E pra quem segue ele? A gente não espera sentado. A gente vai até você. A gente faz o melhor acontecer. É assim que se vence guerras, Bel. Alguma novidade sobre o Cassim Javad? É, depois da captura do Cassim Javad, a gente convenceu ele de que é melhor trabalhar pra gente do que contra. A morte do Arash Kadivar abre um caminho para o Cassim assumir o controle da rede. Ele vai dar uma visão mais profunda da atividade soviética no Oriente Médio. E com os nossos recursos, ele deve ser capaz de influenciar as questões regionais nos próximos anos. E o Anton Volkov? O Volkov virou uma fonte essencial de informação desde que foi capturado. Depois de interrogar ele, o M6 estabeleceu uma série de postos de escuta em Berlim Oriental. Eles já interceptaram mensagens da KGB para recursos espalhados na cidade. A gente está abrindo buracos na cortina de ferro. Como foi a limpeza em Havana? A gente conseguiu recuperar os restos mortais dos agentes Azulay e Park no complexo em Cuba. Os caixões deles estão em trânsito para Tel Aviv e Londres, respectivamente. O presidente Reagan estendeu a mão pessoalmente para as famílias. A gente falou com o M6. Eles estão compreensivelmente descontentes. Devemos uma a eles. E o resto da equipe? Eles saíram de Solovetsk antes dos soviéticos mandarem gente para investigar. Vai demorar um pouco até melhorarem, mas aí é de volta para o trabalho. A gente pode ter parado o Perseus, mas os ratos dele ainda estão por aí graças à ajuda de um dos nossos. Verdade. Não conseguimos pegar o Robert Aldrich e a rede doméstica de espiões dele. Talvez a gente tenha que adotar medidas mais extremas, como ampliar a vigilância doméstica. O que, claro, não é autorizado. Ainda não. E a Europa? A gente não só impediu um ataque nuclear, mas também conseguiu derrubar o Major Vadim Rudnik. Isso deve ser um golpe considerável para a rede europeia do Perseus. A gente também deu um jeito num dos principais recursos do Rudnik. Faltam dois, mas cedo ou tarde a gente pega eles também. Você é um artista, Hudson. E Bel? Ar Ártico. Isso limpa a cabeça, né? Bel, você fez dois sacrifícios extraordinários para impedir o Perseus.
Um foi sem o seu conhecimento. O outro, você tomou essa decisão por sua própria vontade. Eu só quero que você saiba que essa coisa que aconteceu entre eu e você sempre foi por um bem maior. Gosta de heroísmo, não é mesmo, jovem? Os heróis têm que fazer sacrifícios. Por isso, quando eu pedir mais um, espero que você entenda. Nunca foi pessoal.